Bom, olá pessoal, bem-vindo! Eu sou o Dan Hobbs. Se mais nada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. E eu vou te convidar hoje, além de você conhecer ver o que tem no bar, eu queria te chamar essa atenção aqui. Presta bem atenção ali em cima o que tá piscando. Mas o que, que tá piscando? Olha só, olha só, olha lá. Sorteio da Dunbox, tá? O que vai ser isso, gente? Ó. Na nossa live na Trovo, então eu te convido a participar da minha live todos os dias na Trovo. Tá aqui, ó. Pronto trovolive Robinson Vamos estar sorteando todos os domingos uma danbox. Essa aqui é a caixinha. Todo domingo estaremos sorteando uma danbox, tá? Que ela vem cheia de guloseimas como chocolate, outras coisinhas, mas vem coisas. Tem segredos essa caixa. Eu te convidaria para você vir conhecer. seguinte, todo domingo, né? Todo domingo, estaremos sorteando uma danbox que ela vem com coisas eletrônicas e também também com closeimas. Ah, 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 ah. <laughs> Bom, gente, como funciona? A cada 5 minutinhos na minha live, opa, deixa eu fechar aqui pra... A cada 5 minutinhos na minha live, você ganha uma moeda. Com quatro moedas, você pode estar participando desse sorteio aqui, tá? Vou deixar aqui os comandinhos para você, ó. Como funciona? Na nossa live você uma é, exclamação moeda para ver suas moedinhas, exclamação loja, para ter uns itens também, ó. Fora a Dunbox, tem Duncoins, que é dinheiro de verdade, e também tem wireframes e armas. Show? E para você comprar bilhete de sorteio, se comprar a... quando você quiser, você vai pôr exclamação aí na nossa lojinha, beleza? Bom, agora feito o nosso comercial, eu espero você aqui na trovo, beleza? Vamos lá dar uma olhadinha ali na... no que temos no nosso baro, tá? O baro é especial, ele vem aí. Vamos ver que ele tem uma coisa coisitas boas. Eu só vou só aproveitar aqui e dar uma limpadinha na tela, né? Acho que tá bom aqui, né? Vamos lá, eu vou dar uma olhadinha lá. Deixa eu só guardar minha caixinha aqui. E vamos olhar de perto o que nosso baro veio. Ele tá lá no Saturno. Vamos lá, vamos lá ver o nosso barulho veio. Enquanto isso eu vou dar uma limpadinha aqui, só pra não ficar tanta coisa na tela. Acho que tá bom aqui, né? Não vai ficar muita coisita na tela aqui não. Vou dar uma limpadinha aqui também. E eu espero você na turbo tá? Beleza? Deixa eu tiver isso aqui também, tira isso aqui. Tira tudo, tirando tudo daqui pra poder ficar bonito. Não, mas tá cheio de coisa na tela. Agora não tem mais nada. Tá limpinha. Ah, e não esquece de deixar o like no vídeo, hein? Não esquece de deixar o like no vídeo. E tem um mocinho aqui, ó. Que você não dá like no vídeo, ó. ó. Deixa o um é, ó, like ó, ó, no vídeo você, e tudo vai ficar muito Adiós. bem. Deixa dislike no vídeo e você. você vai acordar. Tá? Hum. Ah, no além. Deixa o like no vídeo. Bom, vou ver o o nosso, nosso barulho Bom, gente, ah, eu tenho o horário das lives da gente, ó. É... Vou deixar aqui os horários, ó. Tá? Tem live todos os dias, tá, gente? Tem live de manhã. manhã... Não, desculpa. De manhã, às vezes, eu faço live, mas não é sempre, tá? Mas se você colar no meio-dia até as 11 horas, certeza que eu tô. Agora, recentemente, eu tô jogando um outro jogo nas lives da manhã, que é o Valheim. Então, se você quiser colar na live aqui, eu já estou online. Pode colar que eu tô online. verdade. E já vai juntar umas moedinhas. As moedinhas Vamos lá. Cadê o nosso Baro? Tô sozinho, Baru? Quando bate tá sozinho, não é muito bom, não, né? Hum. Vamos lá. Bom, ele veio, o que é isso aqui? Unidade tática Isso aqui é decoração Tá? Não, não comprei nenhum ainda para testar isso aqui para ver se fica bonito Talvez eu comprei na conta principal Eu passo Aqui temos o que? Aqui é um... Uma pelagem Interessante mesmo Pô, foi bonito, hein? É, fica parecendo da Lotus Né? Interessante Interessante Bom, aí já vem os mods Os mods primes Compra corpo, colosivo Confesso que eu não, não, nunca, usei, nunca usei muito esse mod Mas compra, a coleção É legal Tá Pra uma build específica talvez Pega pelo menos um Aqui hum, isso aqui é legal gente, ó Melhora o raio da explosão das armas com ataque radial O que seria ra ataque radial? Quando você pega, vamos pegar uma banana curva. Quando você atira com a curva, cuba, dá aquela explosão, entendeu? Então aumenta ainda mais, ó Aquela explosão se você pega mais inimigos Legal? É bom isso aqui, isso aqui é bom, isso é bom. Com a uma curva ótimo. Aqui já é a conta vandalizada, mas se é 10, para você estar tá sub... subir maestria, tá? Você. Eu não cheguei a jogar com essas armas ainda não. Vou fazer umas builds para elas depois para ver. Essa daqui é uma milizinha também da maestria, tá? É uma parece uma faca de açougue, né? Legal. Ah, postura tem duas. Postura para garras. Isso aqui. Isso pode ser bom também, sabe pra quê? Pra nossa. Venca! Venca Prime! E é, ó, eu só dei um, duas, hein? Vai ser meio raro isso aqui, só vem nele. Aqui uma skin. Eu acho, eu acho, eu acho essa skin bonita. Metalizada assim, tá vendo? Eu acho que ela é bonitona. Eu não tenho ainda. Mas eu acho. Aqui a Sugatra é uma decoraçãozinha bem na ponta também, tá ó. Que vai da sua. Da sua melizinha. sobrando ducats, beleza. <coughs> Senão não vale a pena. Aqui pra decoração do Teno. É. Deixar o tênis mais. Tem gente que gosta, né? Aqui bastões, também é mais skin. Tá? Eu... Essas skins necessariamente eu deixo. Pra quem tiver paciência pra juntar do Kat, vendo isso aqui. Aqui é o conjunto de armadura, até que é bonitinho. Até que é bonitinho, também ó. Conjunto de ombreiras e tal. Pelo valor aqui, ó. É, tem que ter um preço razoável. Não é tão caro. Aqui a estampa. É que eu vou passar. Aqui a skin da Mirage Só que não tem skin nenhuma, até que é bonitinha. Mas aqui quem é a skin da Ducati? Carinha. Ah, tigres. Também a skin da Tigres. Eu confesso que não gastaria. Ter Ducati isso aqui. Nossa, se fosse colecionar. Aqui temos aqui também outra skin. Também skin. É. E só? Ah, oh, aí sim, hein. Animal Stitch eu tenho ou não tenho? Ah, tenho, ó. Aí sim, viu, ó lá. Radar de itens e mais 30 radar de inimigos, isso é legal. você colocar isso aqui no seu companheiro, sabe? No, cu... no Cavate, no cobrou também, acho que nos dois. No Cavate não cobrou, tá? Isso é bom, isso é legal. Aí você vê no minimapa mais inimigos em, em, em volta, show. Aí é legal isso aqui. Aí o barulho melhorou, hein? Ah, se andando. É. Mas do Ducati? Cara, os barulhos. Opa, tô andando, tudo andando, andando, enfiando a faca nas coisas aqui, viu? Não é por nada, não. Olha só, bem Olha bonitinho isso aqui. Ah, tem uma, uma um prisminha de luz, né? Interessante. interessante Aqui um esboço pra colocar no um skatezinho no K-Drive. Não é tão caro. Hum. Aqui uma, um glifo. Gente, no meu, no meu canal tem um monte de glifos você colocar, tá? Tem uns glifozinhos aqui. Isso é um emblema, na verdade. Esse é um emblema. Da... É. Vou te educar. Isso aqui é bonitinho. É, vale. O que é isso aqui? Um. Puf, puf. É. Se você fez bastante caçada em fortunes e insetos, você consegue um monte de bibelôzinho pra pôr no chão pro seu cachorro, viu? Esse, esse bônus aqui de cair mods é legal. Só que acontece? Isso aqui você ganha fazendo missão diária, em incursão. Às vezes vem. Eu não gostaria do cachorro com isso aqui, não. É bom pra cair mods, né? Bom, gente. Aí aqui só. Acabou barão. E aqui temos aqui ó, pra deixar fazer a nossa jornadinha do Inardos. Falou, gente. É o Baro veio, é, Deus que veio Agradável Os três mods, esse aqui eu Confesso que eu não jogo muito ele, mas esse é legal E esse aqui é legal, tá Eu daria uma nota, Baro Pelo seu empenho aqui, né, primeiro aqui Com as skins, eu daria uma nota 4 pra você, vai Não veio tudo aquilo não, tá gente Bom, antes de mais nada, gente, eu vou esperar você aqui na live da Trovo Tá, então eu vou ir aqui participar das nossas lives Opa, e também se você quiser participar Aqui, ó, dos, dos donations, tá Agradeço o pessoal que anda apoiando o canal aí muito obrigado a todo mundo que apoia o nosso canalzinho aí. Estão crescendo, né? Deixa eu só aqui. Deixa eu ver o nosso... Pronto. Nossa trova, tá bom, gente? Então, antes de mais nada, eu vou te convidar pra... Você participar das nossas lives. E hoje, em especial, tá? Ah, hoje, gente, por ser sábado, eu tô sorteando skins. É. Então, tem so todos os dias tem sorteio, tá? Mas, domingo, estaremos sorteando a nossa... Dancoin, venha participar das nossas lives, e vou estar sorteando todo domingo, eu sorteio uma Danbox, ou oh, Dancoin, ah, tem que ter Dancoin também rapaz, sabe que é Dancoin? Dinheirinho de verdade, então venha participar das nossas lives, e venha concorrer a essa caixinha linda, cheia de materiais eletrônicos e guloseimas, essa semana tá vindo chocolate, você gosta de chocolate? É, se você, você eu viria, vem para a trova, vem, Até daqui a pouco, estou esperando você, agora se eu colar na trova eu estou online, agora Dan, é, vem, vem, e tirar suas dúvidas, e fazer amizade, Venha o trova, tô esperando você aqui. Valeu, gente. Até mais. Deixa o like no vídeo. Tchau. Deixa o like. Tô na trova agora. Pode vir.